Como é que é, maltinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres e hoje é o grande dia, é o dia de abertura de portas, é o dia de mostrar ao mundo um pouco mais de Death Stranding. Mas não é aqui neste canal que vocês vão poder saber, ou ver, ou ler, ou ouvir uma review de Death Stranding. Eu vou-vos apenas falar aqui um pouco da minha experiência, da minha pouca experiência. Tenho pouco mais de 6 horas. Infelizmente, porque gostaria de ter 3 a 4 horas para me dedicar diárias ao jogo, mas eu tenho sempre muito conteúdo assim no canal. Venho-vos aqui falar um pouco sobre o jogo, sem spoilers, claro. Venho-vos aqui falar da minha experiência nesta grande obra de arte até ao momento, pelo menos espero não me vir a arrepender destas palavras, desta grande obra de arte de Hideo Kojima, que foi, neste caso, abraçado pela PlayStation. É um jogo exclusivo para já de PlayStation. Não sei se existem rumores, se já é oficial um lançamento para 2020 para a plataforma PC. Para aqueles que não têm consola, não desesperem, que provavelmente vamos ter Death Stranding. Bom, amiguinhos, eu vou-vos deixar na descrição um link de uma review que eu acordei hoje, eram cerca de 9:30 da manhã, e na cama, no telemóvel, vi a review do fantástico e amigo Rui Parreira, que tem o canal Split Screen, que fez uma review fantástica. Nunca na vida eu vou lançar um vídeo no meu canal com a palavra review relativamente a um videojogo. Porque eu não sou um canal de reviews, eu não sou um canal que faz reviews, eu não sei fazer reviews, eu não tenho, digamos, esse porte atlético para poder fazer uma review para vocês. Eu vou-vos apenas dar a minha opinião das primeiras 6 horas, vou-vos falar um bocadinho sobre o gameplay e a experiência que eu tive até agora sobre Death Stranding. Passem na descrição, tem o link para fazer a pré-reserva do jogo na Game Replay, chega-vos a casa no dia do lançamento do jogo, e tem também o link que eu vos aconselho, sem pensarem duas vezes, a ver esse vídeo, que é a review de Death Stranding, onde não vão ter spoiler. Claro que ele fala sobre o jogo, claro que ele fala sobre o que é que vai acontecer no jogo, com a personagem, realmente qual é que é, digamos, o significado para este jogo, que anda todo à volta de uma vertente social, que eu já calculava que fosse assim, pelo que tem sido dito por ele, o pouco tem sido dito por ele. Bom, vamos ter aqui um Death Stranding que muitos vão amar, como é o meu caso até agora, e que outros vão odiar ou não vão achar tanta graça, ok? É um jogo muito peculiar, é um jogo muito próprio, é um jogo à Hideo Kojima. Agora vocês dizem, epá, vamos ter muita ação e vamos ter stealth. Não. Vão ter sim alguma ação, vão ter sim algum tipo de stealth, neste caso, quando nós andarmos, digamos, nos andarmos a esquivar de personagens que dão pelo nome de EPs, que ligam o mundo dos vivos ao mundo dos mortos. Basicamente o jogo anda todo à volta de uma personagem que somos nós, que é o Sam Porter Bridges, ok? Que é protagonizada pelo grande Norman Reedus, personagem tão conhecida de The Walking Dead. Somos nós, somos um estafeta que tem na sua mão o poder de unir comunidades, de voltar a reunificar uma América afastada, sim, aí está a vertente social, cada vez mais na nossa vida estamos afastados por tecnologia, a tecnologia vai acabar por nos substituir no trabalho, vai gerar mais desemprego, vai tirar emprego a muita gente, claro que vai trazer melhorias para a vida do ser humano, sem mínima dúvida, a tecnologia traz-nos isso, mas vai-nos também trazer uma vertente muito mal. Cada vez mais o afastamento, a família que senta pai, mãe e filhos à mesa, e a primeira coisa que os pais, num jantar de um restaurante, a primeira coisa que os pais fazem, toma lá o tablet para não estares a fazer barulho à mesa, o pai pega no seu telemóvel, a mãe pega no seu telemóvel, e eles supostamente foram sair para conviver em família, e tudo o que fazem é estar à distância de uma rede social, em que por vezes se estão a comunicar por WhatsApp da mesma mesa, ou através de likes no Facebook, ou quer que seja. Death Stranding acaba um pouco por nos mostrar esse futuro, e que nos leva a pensar se realmente esse futuro é bom para nós
ou não é? Em determinados aspectos, sim. A tecnologia traz-nos muita, digamos, a tecnologia traz-nos muita, muita vantagem a nível pessoal, ao nível da ciência, ao nível da ajuda médica, a muitos níveis é positiva, mas a outros níveis também está a ser extremamente prejudicial para unir as comunidades, para ligar pessoas. Aliás, essa tecnologia faz com que nos afastemos cada vez mais. Okay? Seja através dos seus famosos hologramas que vocês vão ver no jogo, a comunicação através de hologramas, vocês não têm o tato, não sentem a pessoa do outro lado, estou a comunicar com ela através do holograma. E nós acabamos por ser Sam Porter Bridges, que é, digamos, uma personagem através de uma narrativa forte criada neste Death Stranding. Vocês vão se cruzar com muitas personagens, até ao momento cruzei-me. Claro, com a personagem principal, Norman Reedus, que somos nós, e também com Guilherme Del Toro, o tão conhecido Guilherme Del Toro, que deu o seu pequeno chavão a esta maravilhosa aventura complexa, com uma narrativa extremamente complexa, que vos vai deixar a pensar episódio após episódio. Por isso, contem a partir do dia 7 neste canal. Se não me engano, no dia 7 vão ser 3 ou 2 vídeos. Pá, e o meu grande receio neste jogo é que ele se torne, entre aspas, um pouco divertido. Um pouco divertido. Um pouco repetitivo. Eu vou tentar seguir ao máximo a história principal. Sempre na pele de Sam Porter Bridges. Vamos ter um mapa onde vamos ligar as comunidades perdidas, unificar novamente a América com um propósito muito forte por trás, que eu não vou dar spoiler aqui, que eu também não sei ao certo o que é, que só tenho 6 horas jogadas. Epá, e vamos ter veículos para nos transportarmos através de motas, de caminhões. Vocês não vão poder ver isso no gameplay. Aliás, estão a ver gameplay agora aí a acontecer, a parte do gameplay jogado por mim. Essa unificação acaba por ter também uma vertente social muito forte. Rico, o jogo vai ser online? Não, o jogo não vai ser online, mas utiliza os tais reportes, se estiveres a jogar online, presentes no jogo. Tu vais ter que ir do local A ou local B, que por vezes te vai levar 30, 40 minutos para fazeres uma entrega, porque vai ser precisa para ligares a próxima comunidade às comunidades anteriores que tu já ligaste, e pelo caminho vais-te deparar com muitos obstáculos. Vais ter que delinear e pensar no teu caminho para chegares do ponto A ou ponto B. Vais encontrar inimigos pelo caminho, como é lógico, os tais EPs que eu te falei, os tais seres do, digamos, do mundo dos mortos. Vais ter o desafio do próprio terreno, que é complicado, e aí entra a comunidade. Estando a jogar online, vais encontrar vários artefactos como escadas, cordas que foram deixadas pelo caminho por outros jogadores, ok? Isto basicamente é, nós somos todos uma comunidade que vai ajudar a construir a Nova América. E para tu construir a Nova América, vais ter que ligar todas as comunidades. Para o fazeres, vais ter que deslocar num mapa do ponto A ao ponto B, um mapa vastíssimo, enorme, em mundo aberto, que vais fazer o teu próprio caminho e vais deixar para trás coisas que vão ser utilizadas por outros jogadores, onde existe uma procura incessante do que todos nós gostamos hoje em dia, quem está ligado às redes sociais, que é o feedback, que é o like. Tu vais deixar escada naquele ponto que vais ajudar as pessoas, vais deixar cordas naquele ponto que vais ajudar as pessoas, vais deixar mensagens de aviso, não vais por aqui. Temos, em termos de inimigos, temos as tais EPs, vamos jogar de uma forma um pouco mais stealth, mas eu não vou falar muito sobre isso. Temos as mulas, cruzei-me apenas uma vez com elas, perseguiram-me, tentaram-me roubar a mercadoria que eu levava, que provavelmente estão inseridas na história como uma facção ao certo, que eu não sei o que é. Depois temos a adversidade dos terrenos, que é complicado ir do local A ou local B, e temos também a chuva da morte ou a chuva do tempo. A chuva em tudo o que toca envelhece. Se estiveres a céu aberto a levar com a chuva, vais envelhecer até ao fim dos teus dias, em três tempos só dela tocar em ti. Da mesma maneira que a mercadoria que tu levas às costas, que tem que ser planeamento, tem que ser completamente planeada, de que forma é que tu levas as coisas às costas, de que forma é que carregas o teu material às costas, do que é que levas contigo para o local A e B. Tens a possibilidade de planear através do mapa a tua rota, o que vais precisar, o que não vais precisar. Pensas duas vezes quando passas por carga no chão perdida, as tais missões secundárias para levares, podes levar, podes não levar, podes tu encontrar carga e deixar em postos de correio espalhados pelo mapa para que sejam levados por outros jogadores neste mundo afora, que chega lá, olha este rico fazeres de Portugal, deixou aqui esta encomenda. Ele pode pegar nela, levá-la até ao seu destino ou pode deixá-la lá.
E tu vais recebendo likes por isso. Amiguinhos, é uma aventura, para mim, até agora uma obra de arte. Ao nível gráfico, do melhor visto até hoje num videojogo, para mim, a banda sonora é espetacular. Vou levar com muito direito de autor vídeo após vídeo. Eu não quero saber. Não vou estragar essa experiência para vocês, aqueles que não têm consola, que querem acompanhar no canal do Rico. Não vou estragar essa experiência a vocês. Vou deixar tal e qual como está, levando direitos de autor, não ganhando dinheiro no episódio, não quero saber. O jogo vai seguir tal e qual como foi criado por Hideo Kojima. Com música, eu vou-me calar nestas alturas, vamos poder absorver, vamos nos poder arrepiar, vamos poder absorver a magia, a beleza do mapa. Zés, eu vou-me calar por aqui, acho que já falei demais, não quis dar spoilers. A partir do dia 7, contem com Death Stranding no canal. Vocês vão amar ou odiar. Eu até agora estou a amar e aconselho-vos a acompanhar esta magnífica aventura no canal do Rick, que vai contar com muitas horas. E eu espero e peço ao Kojima para que não se torne repetitivo. Porquê? Porque eu não me estou a ver a trazer um episódio para vocês com uma hora em que só vou levar o material do ponto A ou ponto B. Eu espero que isso não aconteça no canal. Mas que cada vez que são, brindados com uma cutscene, com uma narrativa, as expressões faciais, a captura de sentimentos, de gesto, de fala, está tão bem feita, com várias personagens conhecidas, atores reais, que vocês vão apanhando durante a cutscene, uma narrativa tão forte que vale toda a pena. E não vos estou a falar de uma cutscene de 30 segundos. Estou-vos a falar de estarem 10 e 15 minutos com história em que eu estou calado, não estou a interromper, porque é tanta informação para absorver sobre esta narrativa, sobre esta história, que nos vai deixar colados ao ecrã, episódio após episódio. Espero contar contigo. Rebenta com esse botãozinho do like. Peço, por favor, depois de terminares este vídeo, passa no link que eu vou deixar aqui. Vai até ao canal do Rui Parreira. Parreirão, um abraço para ti. Adorei acordar com a tua review. Deixou-me pegado do princípio ao fim a tua review e eu amei. Zés, passem por lá. Digam nos comentários que vieram para o Rick. Rebentem com o botão do like. Subscrevam o canal dele. Ainda agora há dois dias fez review do novo Luigi's Mansion 3, que eu vou trazer para o canal. Zés, fiquem aí só com um pequeno toque da magia, da banda sonora, da magia, da qualidade gráfica que Kojima nos quis trazer neste jogo. Um grande obrigado a todos, vemo-nos por aí, até à próxima e fui, obrigado! Vemo-nos dia 7 do canal, 3 episódios de Death Stranding, ou 2 ou 3, não sei, logo se vê. Sei que já gravei 6 e quero gravar muito mais, ainda faltam 10 dias. 10? 8 dias para o jogo sair. Ah! Um abraço, até à próxima e fui! Obrigado, amigos! Don't be so serious.